sensibilizam com casos como esse a fazer um gesto muito importante para as pessoas negras, que é levantar a mão esquerda com os punhos cerrados. E a gente vai fazer isso, gente, por um minuto. E eu vou contar aqui um minuto de mãos erguidas em homenagem a Moise, em homenagem a Durval, em homenagem a todos os negros e negras assassinados justamente nas suas casas, no seu portão, na sua vizinhança. Um minuto! 59, 58, 57, 56, vamos lá! 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13,